tranquilo, tá tranquilo. Fica, fica, fica. Fica, voltou. Thank you.
contra-ataque, né, pessoal? Ei, cuida do contra-ataque, Black. Pode vir.
Puta, puta, que pesado mesmo. Acho que todo mundo já sabe disso, né? É, ninguém ouviu o Alex falar isso. Acho que aí, todo né? mundo já sabe disso. Ele sabe. Tá empolgado. Tá empolgado, tá. É, né? Alex, é bom assim, pelo menos, o treinador que empolga. É isso aí. Então, comemorar, agora não é fácil. Seu documento? Pode ser, mamizinho. Deixa eu só que sair do problema. Tá. Tranquilo? Tá bom, obrigado. Ele tomou banho? Uma moedinha. Mais rápido. Mais rápido. É. Não tem atrito? Sei. Quem? Aê! Tá, não tá aguentando o dia. Já tá só pela cama, né? Não? Não? Não tá esperando só a cama lá. Esse portão aberto aí. Ah, melhor é a Vila.
Toque bonito, né? É tipo a Nadinha hoje.
Pensa que eu matei. Não, mas aí, não, não vai na pilha, tu tem que. Filha do mato. Perdi o gol do homem. Vai ficar louco. Vamos ajudar. Vamos lá. Vamos se agilizar. Passando. Foi da bolada, ela deu um... sacudiu os neurônios dela. Não tem que vir. Acho que tem que ser. Depois da quinta, eu coloco a vermelhinha ali, daí é só... Jogamos sim.
aqui no meio não tá dando certo. Não pode montar. Eles tiraram aqui. Partiu o trem. Thank you.
atacante. Agora. Atacante. No lugar do Leandro. Thank you.